Quinzenaço do Consumidor Paraíba. Últimos dias para aproveitar. Lavadora Sugar 10 quilos, só 10 de R$ 52,90 sem juros. Refrigerador Consul, 334 litros, até 10 de R$ 317,90 sem juros. Refrigerador Continental, 370 litros, só 10 de R$ 328,90 sem juros. Mais de 1000 produtos em oferta. Quinzenaço do Consumidor Paraíba.